Nunca desista da vida, tudo é possível ao que crer, sempre existe uma saída, porque Deus não se esqueceu de você. E essa é a nossa proposta aqui nesse programa chamado Crescer Você. Será que esse programa chama-se Crescer Você, Crescer Eu, Você e todo mundo que nos acompanha aqui pela TV Mundo Maior? Eu estou muito contente com esse programa, porque você que já me conhece do rádio, das palestras, das aulas, dos livros e tantos outros mecanismos de comunicação, agora nós vamos nos reencontrar aqui pela TV Mundo Maior toda quarta-feira às 16h, né? Então, a natureza feminina é o amor que flui. Né? E via de regra, a natureza masculina é o amor que cobra. Quem é ele? O dono de todos os mares, dos rios, serras, matas e vales, filho de nosso Senhor.